Atenção, tem notícia boa no balanço geral. Petrobras anunciou uma nova redução no preço da gasolina nas refinarias. Nós vamos aqui ao vivo. Quem está com a gente aqui? O Bruno Piscinato vai trazer informações na bomba. A gente já vê o resultado, Bruno. Não, William, na bomba ainda não. A gente vai testar aí, como você disse, com informação positiva com relação ao preço da gasolina, mas ainda não teve reflexo. Como você explicou bem, essa redução vai primeiro para as refinarias. O preço estava sendo cobrado para as refinarias em R$ 3,86, cai para R$ 3,71 nas refinarias. Isso vai refletir na bomba um pouco menos. Na refinaria, a diminuição foi de 15 centavos. Nas bombas, a expectativa é que fique entre 10 e 11 centavos. É uma notícia positiva, com certeza, né? Segunda redução nos últimos dias. A Petrobras afirma que isso acontece porque o preço internacional da gasolina está estabilizado, né? Se estabilizando. Então, assim, é positivo, ainda é pouco, né? O consumidor sabe que o preço da gasolina está caro, mas pelo menos já é alguma coisa. Então, na próxima semana, os próximos estoques de gasolina nos postos já vão vir com essa redução, William. Eu encontrei preços bem abaixo e com bandeira, porque tem preços que são muito abaixo, o posto não tem bandeira, não tem nenhuma garantia, você pode estar utilizando a gasolina adulterada. Não estou dizendo que é isso, mas pode ser. Quem agora sabe... eu vi com bandeira bem abaixo. Quem sabe um dia a Petrobras tem um colchão, né, de reservas para poder suportar essas oscilações de preço, de modo que o consumidor não fique nessa coisa complicada, né? Que essa montanha russa, né? Essa montanha russa nas bombas. E não pague o preço no final.